Вот здесь. Ну, что я про... Sabe, não consegue, riso gasta-se. Vamos, agora sim, uma salva de palmas para eles. Uma salva de palmas para o Eric. Eric é aquele moço, Eric. Aquele moço. Levanta, Eric. O único homem que não pode ser engarrafado. Porque não cabe na garrafa. Desculpa, meu senhor de fato, como é que se chama? Mabiane. Desculpa? Mabiane. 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 Com certeza, claro. Foi daquele... Desculpa, desculpa. Desculpa. Quer dizer, você paga para entrar, é inesperado. Vamos lá esclarecer uma coisa ao Léo, o senhor Mabiana. O senhor Mabiana não usou fato para vir assistir o improviso. Ele quando sair daqui vai pro valete. Antes de começar, queria mandar um halapec para o meu médico. Ele está aqui. Está? Levanta a mão. Yes! Está ali! Para o meu médico, ele está aqui. Ele é ginecologista. Próximo ano ele vai sair, vai estudar fora. Vai fazer menstruado. Digo, mestrado. Alguém sabe me dizer quem ganhou um goma este ano? Quem? Uma cena estranha que eu vi na rádio quando estava a andar, essa cena. Estava toda hora a passar no próprio dia. Diziam, uma das participantes aqui a concorrerem para a melhor música é a Lorena Nhati, que ela canta muito bem, faz muitas músicas, apesar de ter saído do Fama Show. O que significa isso? É? Tipo, pessoas que vêm do Fama Show não cantam bem ou o quê? Não, tem muitos grandes músicos que vêm do Fama Show. Não consigo me lembrar, mas tem. São todos meus amigos. Ok, anyways. Eu vinha vos falar sobre uma viagem que eu fiz. Há 2 semanas. Fui para Ressano. Para ser Cabeçano Garcia. Não fui fazer o que quero. Não fui fazer o que quero. Aliás, como é que nós damos nomes aos lugares aqui em Moçambique? Cabeçano Garcia, bom, Cabeçano Garcia, acho que era nome do colono que era dono das pessoas que moravam lá. Beira, acho que é porque fica à beira do mar, ou alguma coisa parecida. E, sei lá, os pamanini, tem muitos mpamas. Mpamas são empreendeiros. Maputo. Tá cheio de putas.
Yeah. Eu não vou dizer. Meu pai está aqui dentro. Matendene é porque tinha muitas tendas nesse sítio. Agora, Maracuim, o que tem de mais lá? Será que tem muitos Erics a andarem lá no Maracuim? Sorry. Então, eu fui lá a Alessandro Garcia, a família do meu pai é de lá, e nós temos um terreno que nós não fazemos nada nele há muito tempo. Então, meu pai me mandou para lá, porque o governo queria levar o terreno, porque nós não estamos a fazer nada com ele. Então, ele disse, vai lá verificar essa situação. A defesa dele, que ele diz é o seguinte, nós estamos a usar aquele terreno, aquilo é uma plantação de capim. Então, lá fui eu. Foi nice. Foi maninho nice estar lá. Pude ver meus amigos de infância que eu ia, quando eu ia passar férias, visitar os gajos. Um deles é um brother maninho nice, chamado Jaimito. Fazia tudo com gás, nós saíamos, passeávamos, porque o gás era maninho, estava com os conselhos. O problema é que ele cheira cocô. Tipo, não que ele não toma banho, ele toma banho 3 vezes por dia. Eu não tomo banho 3 vezes por dia. Tina não toma banho todos os dias. Mas nós não cheiramos. Aquela cena está no sangue, no ADN. Como se o gajo fosse, sei lá, um daqueles mutantes daquela novela, Caminhos do Coração. Ou Caminhos do Cucagão. Sei lá. O gajo era o melhor. Quando brincávamos de banana, o gajo era o melhor a esconder. Os gajos escondiam nos sítios impossíveis. Mas era o primeiro a ser encontrado. Tá cheio. O gajo não dá nada para ser um agente secreto. Está ali James Bond. É? Já imaginaram o gajo ali? Bom. Chimbas. O cheiro é tão forte que tu até podes ver. Tu até podes ver pegar, John. Parece um pouco mágico. Falando em magia, o gajo até dá pra trabalhar com mágico timba. Para uma grande dupla. Mágico timba e matimba. Cheiro! Fui lhe visitar, cheguei ali. Tomé, Jaimito, porque tem que ficar de longe. Não posso conversar com ele assim, de perto. E ele agora é guatiça. Não porque ele não tenha qualificações para fazer coisas melhores. Ele tem, ele até fez 12ª. Só que, ele. A carteira dele ficava fora da sala. Eu tinha que espreitar pela janela. E não deixaram entrar para fazer o exame de admissão. Então, essa é a única opção. Ele é guatiça. Então, eu estava dando uns toques a ele, né? Para ele melhorar a sua performance como guatiça. Para ele roubar as pessoas com mais estilo, com mais arte. Porque, para mim, roubar é uma arte. Roubar é uma arte. Em vez dele chegar ali, ei, caladinha. Não, chega limpa, uma boa. Hein? E você aí, que está aí, é melhor que esteja aqui. Dá lá dinheiro, senão eu te mato com o meu cheiro. Uh!
guatiças. A sério, a primeira vez que eu fui guatiçado na minha vida, eu tive vontade de treinar karate ou alguma cena parecida. Mas não para bater os guatiças. Para bater aquele pipo que me vê eu a ser guatiçado. Vê o gajo a ir embora com a minha pasta, meu chapéu, meus sapatos, ainda pergunta te guatiçaram. Não, é meu mordomo. Esses gajos que merecem empurrada. Guatiça simplesmente está a fazer o trabalho dele. Deixa eu fazer o trabalho dele à vontade. Porque roubaram uma arte. É uma arte. Eu não estou a falar desses ladrões que entram na tua casa, invadem tuas panelas, depois adormecem no chão da cozinha. Não, isso é óbvio. É falta de profissionalismo. Não se come quando se está a trabalhar. A não ser que sejas uma prostituta. Desculpa, papá. A não ser que sejas uma puta. Estou a falar daqueles ladrões que entram na tua casa, roubam tudo, você não ouve nada, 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 nada. Você acorda, dormir no chão. E você olha, não tem nada. Você não sabe se chora ou se bate palmas. Uau! Estou a falar desse gajo. No ano passado, quando me roubaram o iPod no Chapa, eu só percebi que não tinha iPod quando cheguei em casa. Eu queria desligar a música. Um gajo roubar iPod, eu continuar a escutar música numa boa. Come on, me diga lá se isso não é arte. Os meus ladrões favoritos são aqueles que montam palco, dão de cena, está ali, capulanas, camisetas, bonés, apitos, até fazem show para ti. É? Esses são os meus ladrões favoritos. E, falando em políticos, falando em políticos, eu vi no telejornal ontem que fizeram pesquisas e chegaram à conclusão que grande parte do orçamento da Assembleia da República é gasta em passagens aéreas, combustíveis, lubrificantes e material de escritório. E eu pergunto, quantos gays tem na Assembleia, no Parlamento, que precisa gastar tanto dinheiro em lubrificantes? És deputado, Léo? Bom, uma coisa, Carlos, que aconteceu... Descontado, né? Tá bem. Continua. Em todo show, o Léo me ameaça de me demitir. Qual é a cena, meu? Oh, Tanô, não puxaste. Sério. Uma coisa que decidiram numa das sessões, acho que foi há 2 semanas, muito boa, que foi o aumento do salário mínimo. Uma salva de palmas. Yeah. E eu vi isso pela rádio. Ouvi isso pela rádio. E durante a entrevista, o representante do Ministério do Trabalho estava tão emocionado, tão contente, até via-se pelos olhos dele. Ele estava contente, segundo as palavras dele,
o aumento era para ajudar o trabalhador moçambicano para que ele pudesse ter capacidade de comprar produtos de primeira necessidade, tais como sabão, água, luz, pão, knick-knacks, palavras dele. Estamos todos mal, hein? Esse aumento não é suficiente, estamos todos mal. E não somos só nós aqui em Moçambique. Nos Estados Unidos também estão mal. Até os seguranças do Obama andam chonados. Yeah, mas antes de eu falar deles, os americanos estão muito chateados com o Obama. Por quê? Porque o Obama nomeou um coreano para ser novo presidente do Banco Mundial, enquanto sempre foi o norte-americano a ser presidente do Banco Mundial. Eu digo, americanos, vocês têm sorte que foi nomeado um coreano, porque imaginem se tivesse sido nomeado uma mulher ou um moçambicano. Desculpem, mulheres, mas vocês sabem que mulheres são cacadas. É. Yeah. Não, é verdade, mulheres são cacadas. Quando você dá dinheiro à mulher, vai com duas vezes. E aí duas vezes, vai de vez. E vocês sabem o que acontece com o dinheiro que vocês dão ao moçambicano, né? Então nem vale a pena. Nem vale a pena. Então, os seguranças chonados do Obama. O que acontece é o seguinte. Obama ia à Colômbia. Não lá no bairro militar, não aqui em Maputo, não, estou a ver aquele gajo dos pós ali a olhar, não, Colômbia mesmo. Então o que acontece? Quando ele vai a um sítio, ele primeiro manda os serviços secretos para ele preparar um lugar, né? Hotel, segurança e tudo mais. Então eles foram para lá, no final do trabalho, eles, para aliviar o estresse, contrataram uma prostituta. Então, eles abusaram da prostituta, não pagaram. Não pagaram. Yeah. Então ela foi queixar. Se fosse aqui em Moçambique, ela iria queixar no Atrações. Sérios na área! Os seguranças do presidente Obama usam a manatininha. E não pagam! Manatinha, quero meu dinheiro! Jamalhame! E a mãe não foi aqui. Então ela foi lá e queixou. Então, entrevistaram Obama, como é que é? E ele, claro, estava muito desapontado. Todos eles foram demitidos. E ele dizia, esta é uma situação muito, muito estranha para mim, eu não sabia que eles faziam esse tipo de coisas, eu estou muito desapontado com eles, eles fazem farras, convidam prostitutas e não me chamam. Obrigado, Silvio.